Olá, gatinhas, gatinhos. Tô gravando do celular, tá? Só pra deixar um aviso pra vocês que eu estou sem computador por esses dias, ou até eu poder resolver isso. Meu computador já tem mais ou menos uns 8 anos, tá, de comprado. E eu já troquei a placa-mãe dele já tem mais ou menos uns 3 anos que eu troquei a placa-mãe dele, certo? Só que o meu computador tá bem velhinho mesmo, bem acabadinho. E já tinha queimado as entradas USB da placa-mãe, eu tava usando duas entradas provisórias nele. Quando foi ontem, eu coloquei o vídeo para editar e deixei editando e saí. Quando eu fui para casa, tentei ligar ele novamente. Ele reinicia tudo direitinho, bonitinho, ele tá reiniciando. Mas para eu poder entrar, para poder acessar alguma coisa, abrir qualquer pasta, eu não consigo, porque ele para no meio. E como meu computador tem senha, eu não consigo nem dar senha, né? Então ele para e pede para eu apertar Enter no teclado. Só que não fica mais como ficava antigamente, que ele reiniciava sozinho, parava, abria uma página, eu tinha que apertar Enter, ou ficava a contagem. Não, ele não tá mais assim, né? E o meu teclado, ele é cabo USB. E por isso não tô conseguindo fazer entrar no computador, porque o teclado não funciona de jeito nenhum. Eu tenho que tentar achar um teclado que seja por plug e não por cabo USB. E o mais chato disso tudo é que meu irmão tem esse teclado, né? Mas a ruindade da pessoa é demais. Então, eu não vou nem mais insistir em pegar o teclado emprestado, poder tentar, né, ligar o computador, vou deixar quieto. E quando eu puder, eu vou arrumar ele. É como eu postei no Face, que a alegria de pobre dura pouco. Eu tava tão feliz ontem. Eu tinha comprado algumas coisas que eu tava precisando pra montagem do salão e tudo. E quando foi de noite, na hora que eu, justamente o vlog do meu dia de ontem, que eu tava terminando de salvar, eu não vou conseguir enviar, né? Se eu for enviar esse vlog, já vai ser quando eu consertar o computador. Deus sabe quando é que eu vou consertar esse computador ou comprar outro. Então, se eu sumir do Face, se eu sumir do YouTube por algum tempo, por alguns dias, não sei, você já sabe por que é, tá? Porque eu tô sem PC e minha vida está toda no PC. Minha vida tá toda no PC. Meu trabalho, meu Media Kit, que eu tinha que entregar essa semana no Media Kit, e eu já liguei pra menina, disse que eu não tenho condições nenhuma de entregar por agora. Aliás, eu vou ter que ir na Lan House fazer esse Media Kit. Então é isso aí, tá? Se der, eu gravo alguma coisa pra vocês pelo celular e tento enviar pelo celular mesmo. Certo, meninas? Não vou fazer Veda. Eu ia começar a fazer Veda a partir do dia 1º, mas não vou fazer Veda por causa desse acidente do computador. Porque sem o computador não tem como eu fazer o Veda, enviar os vídeos. Então não vai ter Veda mês de agosto, só o ano que vem mesmo, tá? Me desculpe se eu prometi algum vídeo, alguma coisa, mas sem computador, gente, eu não tenho como eu trabalhar. Não tem de jeito nenhum, tá? Então, até o próximo vídeo, que só Deus sabe quando é que vai ser. Um beijo, um cheiro, fico com Deus. Bye, bye. Que eu fui.